Tá calor, tá calor. Quanto tempo, Cauê? Só um pouquinho. 2 meses? Acho que eu tô mais sumido que minha conta milionária, que eu juro que eu tenho, mas eu nunca achei. Alex, ah, pai. Alex, ah, minha irmã gêmea. Alex, ah, Cauê. Vocês podem falar com a mãe. Não foca.